Pessoal, o filme já vai começar! Estamos de volta para mais uma sequência de emoções aqui em Pimpão Repórter. E no programa de hoje nós vamos apresentar os 63 prêmios, né? O prêmio número 63 que saiu aqui na banca do Rossi, de Saúde Cap. Aqui na banca do Rossi já são 63 prêmios que saem aqui na banca do Rossi. Pimpão Repórter começa agora para vocês. Então tá, gente, ó, nós vamos fazer assim, ó. Vou falar, estamos no centro de Catanduva e o ponto de venda é a banca do Rossi. Olha que eu falo, a banca do Rossi, a gente olha pra essa bolinha e faz. Vem que é bem quente! Uhul! Bate de volta, tá? Ó, tudo bem, gratão, ó, Rossi, cadê a mãe? Tá bem? Aí eu tô. Nós vamos gritar, vem que é bem quente! Bater palma, tá? Ah. Vem! 3, 2, 1, gravando! Estamos no centro de Catanduva e o ponto de venda é a banca do Rossi! Vem que é bem quente! Esse daqui é o que ganhou o prêmio. É esse que ganhou o prêmio, ganhou um carro. De novo, Rossi! Esse é o ganhador. Ganhou um prêmio. Vamos lá, gente. É a equipe de filmagem de Saúde Cap que está aqui. Gravando! Estamos no centro de Catanduva e o ponto de venda é a banca do Rossi! Vem, repetente! Tá, Rossi, ó, vou deixar esse aqui pro senhor também, tá? Chique, no último. Ó, Mauro, já vai, você já sabe agora como é que é, tá pronto, você tá melhor. Ó, e a outra tá ali, ó. Pode comprar, passou até perfume, assim, perfumado. Mas ele é cheiro. O ganhador é esse aqui, ó. Ó, e aí? Cadê o? Ah, mas eu sou cheiro. É o 63 prêmios. É o prêmio número 63 que sai aqui na banca do Rossi. Prêmio número 63. Saúde Cap. Bora? Do lado do Maranhão. Oi. Quando foi que você comprou? Você comprou no sábado? Que dia que foi que você comprou? Sábado foi dia 24, né?
Foi no sábado que você comprou? É, dia 24. Sim. Você já tinha comprado aqui antes? Já, sempre estou comprando aqui. Certo. É o primeiro prêmio que você ganha? É o primeiro. Você já tinha ganhado outros prêmios em alguns outros lugares? Eu ganhei uma vez no IPK, quando era de Rio Preto. Ah, você chegou a ganhar. Ganhei um giro da sorte. Ah, também ganhou um giro da sorte. É. Então ganhou um giro da sorte e agora ganhou um carro. Um carro. Que carro que é? É o Onix. Onix, né? Eles telefonaram que dia? No domingo mesmo? Telefonaram no domingo mesmo. E eles vão entregar o carro hoje? Na segunda-feira. Na quarta-feira, que foi hoje que eles entregou. Entregaram o carro hoje? Hoje. Já entregaram? Já está em casa. Você pretende ficar com o carro ou pretende vender? Acho que eu vou ficar. Vai ficar com o carro, né? O carro zero. Então está bem. É, mora onde? Na rua Rolândia, 93 Vila Ingrácia. Vila Ingrácia, né? É. Isso que é importante. No sal de carro, os prêmios são de verdade, com ganhadores de verdade. E aí, meu parceiro, beleza? Ele está aqui. Né? Tudo verdade mesmo. Porque é verdadeiro. Ganhador é verdadeiro, né? É. Que bairro que é? Vila Ingrácia. Vila Ingrácia, né? É. Então está certo. Já tinha ganhado outros prêmios sem ser que sal de café, rifa. Então até o momento você só ganhou giro da sorte. E o carro. E o giro da sorte, quanto que foi? 2.000? Não, R$1.000. R$1.000? Na época era intercâmbio. E você teve que ir lá em Rio Preto receber? Foi lá em Rio Preto receber. Receber, né? E agora fez tudo aqui. Fez tudo aqui. Ganhou o carro e pretende ficar com o carro. Está bem. Boa sorte! Tudo de bom. Você é o ganhador número. O prêmio aqui é o 63. É. Número 63. Já saiu 63 prêmios aqui. 63 prêmios. Aqui é pé quente. É. Boa sorte! Tchau, tchau. Esse daqui é o Rossi, dono da Banca do Rossi, da famosa Banca do Rossi. E ao lado dele tem o grande ganhador, o feliz ganhador de um carro, né? Rossi, tá feliz? Qual é o prêmio de hoje? É o 63º. Os 63 prêmios, né? Exato. Já são 63 prêmios que saem aqui na Banca do Rossi. É, desde o início, né? Sim. Mudou de nome várias vezes, sim. Mas... desde o início, contando desde o início, né? Que nós começamos a vender, são 63 premiados, graças a Deus. E você lembra do ano que foi? Quando, que ano que começou? Não lembro, Pimpão. Não lembro, né? Faz tempo, porque era bingo de campo, depois passou a ser mais de 10 anos? Pela TV. Há mais de 10 anos. Há mais de 10 anos, né? Então aqui, ó, eu sou o pé quente. Eu sou o pé quente. Quem que é o pé quente? Quem é? Banca do Rossi! É a Banca do Rossi. Banca do Rossi, Pimpão. Que está aqui, ó. Eu quero deixar claro, sim, que eu não vendo sozinho. Sim. Tem o Barreira, que é um amigo, companheiro nosso, que sim, ajuda. A Adriana também, que ajuda. Mocinha, você que ajuda, dentro. Faz parte da minha equipe também. Sim. Então, a gente vende muito bem, graças a Deus. E cada vez a gente está vendendo mais. Está bem. Então, esse é o feliz ganhador. 63, né? Parabéns. Mais um ganhador aqui na Banca do Rossi. E Pimpão Repórter estar presente sempre, né? Certo? Este é o Pimpão Repórter, divulgando o comércio de Catanduva, São Paulo e região. Contrate Pimpão Repórter para divulgar o seu comércio, a sua empresa, o que você está vendendo, as suas atividades artísticas. Contrate Pimpão Repórter. Nós vamos fazer um vídeo sobre as suas atividades e vamos divulgar na internet todos os dias. Pimpão Repórter.